Boa tarde, Portugal. Está aberto mais um Jornal da Uma. A greve nos transportes públicos CP preocupa imensos cidadãos portugueses. Baltasar Gouveia encontra-se na cidade de Olhão e traz-nos mais detalhes acerca deste assunto. Ora, muito bem. Encontro-me na cidade de Olhão, de restauração, na estação de comboio, junto de dois cidadãos olhanenses e que, digam-me lá, como é que se encontra a situação dos transportes? Pois bem, sabe que hoje em dia já nada funciona e é assim, eu estou aqui a esperar imenso tempo, dependo do comboio para me deslocar e isto é a situação em que nos encontramos. É uma vergonha. Verdade. Ah, oh, mãe! São os meus compadres, os Gazulas, o João Manel e o Manel João. Então, e eu que tinha uma consulta em Faro e para tirar os moldes para a minha nova dentadura e o comboio nem vê-lo. Agora ficou a função descaída. Muito obrigado aos senhores. Passamos então à transmissão. Moço Manel, gostava de ir ali à praça comprar um coxinho, vens comigo? A gente vai, não há que seja por isso. Bora. Uma tristeza. Aqueles estavam 15 euros e depois admiram se da vez interrobar nos supermercados, pois então com esses preços, quem é que consegue alimentar os filhos? Oh, ora, com certeza. Hoje em dia ainda existem supermercados que marcam o preço a uma coisa e chegam à caixa e pagam outra. É verdade, é verdade. O que vale é que a Jai já descobriu tudo. É a minha filha. Filha! Tudo bem? Olá, paizinho, como está? Olha, o pai não quer vir cá jantar, assim por volta das 8. Traga o tio Manel também. Eu convidei o Mano, a prima Albertina e também convidei uma amiga minha. Tá bem, então. Mais logo. Beijinhos. Beijinhos, Bruno. Mas, epá, há uma coisa que me está a chatear profundamente. Como é que é possível, em Portugal, haver montes de centros de saúde e não haver médicos? Epá! Então, mas tu estavas à espera do quê? Os miúdos não conseguem entrar nas universidades cá porque as médias estão altíssimas e quando conseguem ser médicos no nosso país não têm quaisquer condições de trabalho. Porquê? Porque o Sistema Nacional de Saúde não os permite. Então, à primeira oportunidade, vão para fora, vão para a Espanha, por exemplo. E Portugal o quê? Não tem médicos portugueses. E essa é a realidade que vivemos no nosso país. No meio disto tudo, é a situação da Igreja Católica Portuguesa. É, tio, já viste? Onde os padres profanam o corpo e a integridade dos fiéis. E muitos não são afastados. Tens razão, Sofia, ainda mais agora com esta coisa toda dos professores e tal. Então, quer dizer, para já os moços não têm educação nenhuma. Na minha época era regulada já. E depois os professores têm que se mudar da Covilhã para Olhão para dar aulas e recebem o mesmo ao fim de 30 anos só por si. Olha, vou-vos dizer uma coisa, uma grande verdade. Portugal está na merda! Não, mas não
teu filho não vai comer. Sim. Ai, eu tô tipo pedra gigante. Para. Deixa-me espirrar. É bom. Acabaste de interromper uma cena.